Go, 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 shawty. It's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's your birthday. And you know we don't give up. Rapaziada, depois de uma breve parada aí no shopping, foi abastecer, né? Dar uma, comer um pouquinho. Agora a gente tá chegando aqui no parque. Filha da mãe. O que foi? A gente tá chegando aqui no parque. Falam que é um ninho de Electabuzz. Então, a gente vai ver, vai conferir aí se é verdade. E acho que vai ser, né? Vamos ver aí. Até mais. Pessoal, a gente acabou de entrar, ó. A porta tá ali, ó. Acabou de entrar. E aí já apareceu aqui um Electabuzz. Olha que loucura. Então vamos clicar aqui e vamos pegar aqui um Electabuzz. Será que vai ser da hora? Vamos ver o CP dele. Bom, pessoal, acabamos de entrar aqui no parque. Olha lá, foi. Electabuzz nível 832, rapaziada. É só isso daí, ó. 832. Vamos ver se a gente consegue pegar com uma mão só. Tá, agora ele vai ficar. Ih, que farai, filho da mãe. Tá safado. Olha que filho da mãe, mano. Vou dar uns bagulho pra ele, senão ele vai fugir, né, meu? Daqui a pouco ele foge aí, eu vou me ferrar, ficar nervoso. Vamos ver, vamos dar uma frutinha pra ele aqui. Uma frutinha pra ficar de boa. E aí agora a gente tenta. Vou tentar colocar uma Great Ball. Ui. Eu já volto. Pegamos, será? Vamos ver, vamos ver. Eu fugi, perdi um gold. Mentira. É olha lá, olha lá, vai ficar, ficou. O meu foi 832, Gustavo. O meu foi 27. 27 é maldade, né, mano? Então é isso aí, rapaziada. Olha aqui, ó. 832. E o ataque? Vamos ataque em busca de mais, vamos lá. Choque. É mais ou menos. É, tá de boa! É, mais ou menos. O negócio é pegar um Electabuzz com Thunder, aí sim você tá feito. É, exato. Vamos que vamos. Vamos lá, vamos ver se tem mais coisa aqui. Rapaziada, apareceu um Gastly. Olha que loucura, hein? Um Gastly, Gustavo. Eu peguei o meu. Já pegou? CP ruim. CP baixo, o meu 71, tá bom? Não, tá melhor que 71 é embaçado, hein, rapaziada? Puta sol aqui no Serete. Nós estamos aqui no Tatuapé, na Zona Leste. Então tá valendo. É, tendo Electabuzz já ajuda, né? Ó, esse aqui é nível baixo, não deve nem dar resistência. Mas vamos ver aí. Esse aí vira quente, fechou. É, esse aqui é só virar doce mesmo e já era. Vamos lá, vamos ver se vai dar. Ficou. Já ficou, vamos lá. Então é isso daí, rapaziada. Olha que louco aqui o ambiente. É verdade, rapaziada. Acabou de aparecer mais um Electabuzz. Vamos pegar aqui, né? Vamos lá, vamos clicar. Foi. Tem que pegar um Electabuzz aqui, né? Aproveitar que aqui é... Parece que é um ninho de Electabuzz. Então pegar o máximo que puder aqui. Vamos ver se a gente consegue pegar bastante. Então vamos lá. Electabuzz 813. Isso é louco. Isso vai dar trabalho, hein, rapaziada. Nós estamos correndo lá pra baixo que lá tem um monte de Electabuzz um atrás do outro. Então vamos lá. Não pode parar que tem mais. Vamos ver se ficou. Ih, filha da mãe, fugiu, mano. Fugiu não. Não. Saiu. Vamos de novo, vamos de novo. 813. Vamos lá, acertamos de novo. Great agora. Lançamento great. Mano, tô ficando sem. Vamos ver? Também, tô ficando sem agora. Tá embaçado, tá perigoso. Vamos lá, ficou. Pegamos. É isso aí, mais um. Venonat, me recuso. Ó, oh, Venonat. Me recuso. Ah, vou pegar, né? Não tô fazendo nada, tô por aí, né? E aí, rapaziada, beleza? Opa, é nóis. Então é isso aí, vamos lá. Nossa, nem acertar, eu acertei essa porcaria. Vamos ver agora. Não, deixa eu jogar aqui no Pouco Radar, né? Onde tá, se você jogar com a é bom vir de dois, que é isso aí, ó. Um olha no Pouco Radar e o outro vai jogando. Se aparecer, já para. Ah, Venonat. Venonat? Pegamos o Venonat. Novidade nenhuma, né? Vamos lá, vamos ver o que a gente consegue lá na frente. Será que eu passei do ponto? Pra mim não apareceu, Gustavo. Você tá mal passado, Bruno. Acho que eu passei do ponto, tô mal passado. E aí? E aí, cara? Olá. Você é o gordinho Clash, né? Eu sou gordinho. Você é o Gustavo. Isso, ele é o Bruno Clash. É nóis, moleque, tamo é junto. Aê, mano. E aí, ó, aparece aí, aqui no Gustavo. Vídeo, ó. Qual o seu nome? Pedro. Aí, Pedrão, tamo junto. Tá e jogando cara? Aí? E aí, Gustavo? Tá curtindo a série Pokémon? Eu tô. Que bacana. Achou o seu like? É top, né, meu? Eu não achei. A nós tá caçando aqui. É, tá tentando. Vai sair no canal dele, ó. Vai, aparece aqui, ó. Tá na caça. Ei. Pedrão. É isso aí, rapaziada. Tô procurando aqui o Bubus. O Bubus não aparece. É, tá complicado aqui, achar. Aí, ó, rolando a fotinha dele. Opa, oh. Vamos lá. Colar aqui também. Aê, valeu. Meu Deus, valeu. Pai, vamos atrás. Ô, que isso. Tamo junto, Pedrão. Tchau. É nóis. Tchau. Ô, eu não acredito que não apareceu pra mim o Bumba, mano. Ô, onde nós estamos no radar? Deixa eu ver aqui.
E aí, Gustavo? Agora ficou sério, entendeu? Vamos pegar esse. Ixi, agora eu tô com medo, porque o moleque agora colocou o bonezinho do poker. Vixe, agora o bagulho ficou louco, hein, mano? Brincadeira, tem que ficar. Agora ele falou que parou de brincadeira. É isso aí, rapaziada. Até que enfim apareceu o meu. Meu Bulbasauro. Bulbasauro, você acabou de perder o celular. Vamos lá, vamos pegar aqui Bulbasauro número 445. Olha lá, rapaziada. E aí, rapaziada? E aí, molecada? É nóis, ó. Uhul. E aí? Beleza? Achei a câmera? Achei. Eu sou inscrito, bora. Então você vai aparecer no vídeo. Quanto o quê? Nossa, CPM. E aí, mano? Beleza, moleque? Bruno Clash, moleque. Eu vejo. Bruno Clash. Você vê também? Aí sim, hein, ó. Tô tentando pegar, ó. Uou, galera! Vamos ver se a gente consegue, né? Aqui um, nossa, um Electabuzz 1042. Apareceu? Apareceu. 1042. Meu Deus! Olha lá, errei. Sou cavalo. Eu já peguei ele. Nossa, fugiu de novo. Fugiu não. Errei de novo. Pode segurar? Boa! Você pode lançamento tirar da News. Segura aqui, ó. Apareceu não. Aperta pra nós. Não, muito longe, muito longe. Aí. Vamos ver se vai pegar. Vamos ver se vai dar. Aê! Aqui, ó. Aqui, ó, aqui, ó, aqui, ó, aqui, ó, aqui, ó. Aê! Filma você que tá filmando, filma você que tá filmando. Aê! Segura aqui, olha lá. Segura, segura. Agora ferrou tudo. Trocamos todas as contas. Então vamos já lá. Já peguei. Matheus e eu, Matheus, vamos pegar esse Electabuzz. Você tá aparecendo lá no vídeo lá no canal. Dá um tchauzinho lá pra câmera. Filma aqui, ó. Acabei de pegar aqui também então, um Electabuzz. Mano, agora é outra bola. Eu guardei essa bola por tempo pra chegar aqui. E um Electabuzz. Errado. Eu, valeu, mano. Tamo junto. Tá. Aqui, ó, pegou. Eu vou pra cima. Qual que é? Aí, ó. Ah, olha só, olha só. Aquele que vira. É, é os ovos. É que eles estão quebrando o ovo aqui, você viu, né? Ih, caraca. Aê, até que enfim, hein? Até que enfim, hein? Oi. Oi. Aí, agora vai, hein? Ele gritou ali. Aê! Olha lá o Ashzinho ali, ó. Qual que você conseguiu? E aí, Ash? Oi. Foi. Qual que você conseguiu? O quê? Você já caiu Pikachu aqui hoje? Ó, tem mais Electabuzz e tá lá abaixo, Gustavo. Ah, é perto da piscina, mano. Mas vamos lá, partiu. Legal, gente. Falou, rapaziada. Falou. Valeu. Vamos atrás, vamos atrás. Mano. A mim não. Electabuzz, apareceu o quê aí? Caralho, 967. Você é louco, moleque. Caraca. Vou pegar aqui o meu também, vamos lá. Vamos ver o que vem aqui. Aí vem 70, tá ligado? Pra fuder tudo de uma vez. 140, olha lá. Fui trollado, mano. 752. Pessoal, fui trollado. Seguinte, quanto que é o seu? 140. Meu 752. Fui trollado. O IV. Electabuzz. E os moleque aí de novo? Aí, ó. Vamos ver. Aí, vamos lá, ver aqui. Aê, ficou. Também 140, se não ficar, pelo amor de Deus, né? E aí, rapaziada? Olha lá. Aê. Dois. Hã? Qual que vai ser a foto do vídeo? Não sei ainda. Ainda não sabe. Chifrinho? Vamos ver se a gente acha alguma coisa de aquático aqui também, né, mano? Tem a piscina ali, ó. Rapaziada, mais um Electabuzz. Acabei de ver aqui na, no radarzinho, vamos pegar. Tá cansado, né, pra caralho? Correu pra porra. E correu pra caramba atrás de dois sil aí. Foi atrás de um, achou dois, na verdade. Então tá bom, tá no lucro. Vamos lá, vamos ver se a gente pega aqui, ó. Acabamos de encontrar Electabuzz. Aí, lançamento News. Então vamos lá. O que é? Lançamento News, vamos ver se a gente fica. Vamos lá, fica. Fica. A Great Ball vai rebater, porque é isso que os Electabuzzes fazem. Ih, mano, não sei, travou aqui, parece. Eu tô muito cansado por causa da corrida, então eu tô travou, muito hein? Agora vamos ver. Então vamos lá. Pegou, pegamos. Ficou. Não. E low kick. Rapaziada, dando um rolê aqui, a gente achou mais um Electabuzz. Dessa vez, mais forte, 936. Então vamos pegar aqui, né? Demorou, vamos lá. Partiu, vamos dar um. Ixi, não dá, tem nem como dar docinho mais pra ele. Acho que. Não sei porquê, acho que já dei. Vamos ver agora se eu consigo de primeira com uma mão só. Cê é louco? Foi, great. Cê é louco, uma mão só, de primeira, great. Outro? Já ficou, mano, cê é louco. Essa aqui foi rápido. É isso aí.